Beleza? Tranquilo, estou aqui no canal do Jeff. Vim aqui dar um recado aqui pro pessoal aí da região de Maringá, Managuaçu, Marialva, Sarandi, essa região aí, nossa região aqui. Se alguém tiver interessado, eu tenho uma vaga disponível para mecânico diesel. A gente, nossa empresa trabalha no ramo de ônibus. E alguém interessado, pode ser, não precisa ser um mecânico oficial, pode ser um meio oficial. E se alguém tiver interessado, procura nós aqui, qualquer coisa, comunica com o Jeff também. E tem o nosso telefone aqui, que é o 44999-872719. O Jeff vai deixar na tela do aparelho escrito aí. Se precisar, a gente tá contratando aqui. Então quem quer trabalhar... Trabalho de segunda a sexta, né, TDL? De segunda a sexta, das 8 às 18 horas, né? Então final de semana... Tá, domingo descansa. Então, assim, se tiver disponível para quem quer trabalhar, vem falar com nós aqui, a gente tem oportunidade. Isso. Responsável e que seja responsável, né? Exatamente. Dá prioridade a pai de família e tal, né, velho? Tem filho para sentar. Aqui vai ser registrado, tá? É muito fácil trabalhar com ele. No final do vídeo vai ter mais um pouquinho referente a esse serviço aqui no TDL. Fechou? Beleza. É nóis, obrigado, tamo junto. Mais um vídeo pra vocês que estavam esperando, ansiosos para ver onde que o Jeff tá. Vamos fazer o vídeo aqui no TDL, que aqui é cheio de ônibusão novo. Olha quem encontrei aqui. Mano, o cara que é tão mecânico, ele é tão problema como mecânico, ele é tão zica, né, mano? Que até as empresas de ônibus, as grandes empresas, trazem ônibus pra ele fazer aqui, tá? Esse aqui é um Planalto, beleza, mano? Da empresa Planalto, pra quem conhece, pessoal do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, o Planalto vem fazer trampo. Mano, eu encontrei aqui também, hoje eu vou mostrar pra você tudo esses carros aqui. Um LD, um 1450, mano, que é o meu sonho, irmão do meu, só que isso daí é o A400, né? E o meu Vorvão. Mas é meu sonho de ter um LD, mano, 1450, é o carrão do jeito que o Jeff queria, né? Ou um LD ou um DD, né? Que é o sonho que o pai tem. Então, sem mais delongas, sem mais converseira, a gente vai mostrar os carros que aqui está. Tem Buscarzão, tem G7, tem tudo. Então, a gente vai mostrar carro por carro aqui hoje. Vocês vão adorar os carros que eu vou mostrar para vocês aqui hoje. Beleza? Então, bora comigo? Vamos virar o vídeo? Fica aí, não pule o vídeo. Já chegou no canal agora, o YouTube indicou para você, beleza? Sou o Jefferson, da Jeff Tour, da Jeff Curiosidade. Se inscreve no canal aí e tamo junto. Bora! Já vai mostrar aqui para vocês, rapaziada, esse Buscarzão aqui, ó. Os rodão 1100, fazia tempo que eu não via rodão 1100 aqui, hein? Buscarzão tá no particular, provavelmente vai pra alguma empresa daqui, né? Vou mostrar esse Buscarzão aqui por dentro. Já tive Buscar, vocês sabem que eu tive alguns Buscarzão. Esse aqui é um Vorvão. É um B10M esse carro, mano? Sabe que eu nem reparei se é um B10M? Mas é um Volvo, tá? Um Volvão, nem vi se é. Olha aqui, vamos ver a configuração que tá esse carro aqui, né? Vamos ver quantos lugares está. Oh, faz tempo que eu não entro dentro de um Buscar, hein, cara? Eita, aqui deve ser uns 46 lugares, né? Pela quantidade de banco. Não, originais, né? As poltronas original aqui. Top, sanitário. Buscar é raro o sanitário que não está funcionando. A conservadora. 46 lugares, como eu tinha dito. Pela quantidade. Sempre funciona, né, meu? Eu preciso comprar a mola, eu tenho que ir lá no desmanche. É difícil não funcionar, tá? É difícil, sempre funciona meus Buscarzão, todos os banheiros funcionava top, tá? Só o meu lá com a descarga tá ruim, tem que arrumar aquilo lá também. Tem tomadas aqui, ó, tem sistema de som, né? Televisão, o pessoal hoje já não assiste mais televisão não, não acompanha mais televisão não, tá? O pessoal hoje gosta mais do somzinho. Conversorzinho, tem um conversor desse no meu ônibus também. Aqui é o somzinho ambiente, no carrão, né? Vamos ver aqui. Aqui o chassi a gente já vai saber. Eu nem olhei lá do lado pra ver. Esse carro aqui é um carro 93, tá? Ele é do ano 93. Ué, tá errado isso aqui, ué. Não, isso aqui tá errado. Essa plaquinha aqui não é Nielso o carro, ué. Antigo Niel 20, lotação 25, passageiro. Não, então tá mexido. É um B58, tá, pessoal? B58. Qual ano? Será? Eu acho que é isso aí mesmo, tá, pessoal? O B58 é 93 mesmo. Só que a quantidade de passageiro aí... não sei se o cara mudou o sistema aqui de poltrona. Tava trabalhando dessa forma aí com essa grande quantidade aí de passageiro. Mas tá... Não sei se mudou no documento também. O documento não tá aqui, né? Também nem vou pegar o documento do cara pra mostrar.
Uma B58, câmbio 6 marchas. Tá bonito esse carrão aqui, né, cara? É que era a antiga Nielsen, né? Aí mudou pra Buscar e tal. Mas é... Sabe que eu nem reparei lá atrás? Mas é aqui mesmo, ó. O motorzão tá aqui, ó. Por que que é um B58? Porque ele não tem um intercooler embaixo, tá? Aqui é onde vai o motor, pessoal. Tá fechado, tá no ar aqui. Não dá pra ver, mas o motor vai aqui, tá? Pode ver que a saída do escape tá lá do outro lado, ó. Mostrar pra vocês. B58. Faz tempo que eu não vejo um B58, hein? Bonito esse carro aqui, tá? Esse carro aqui. Olha lá o escape. É isso mesmo, ó. Escape na lateral. Beleza? Olha aí, carrão. O cara tá arrumando ele aqui no TDL. Deve ter que fazer algumas coisinhas também. Né? O pneu novo aqui, tá? É que se brilha novo, ó. 1.100 aí, ó. Às vezes é um 295, o cara corta a borda, né? O cara corta a borda. Eu não tenho coragem de fazer isso, mas tem gente que faz isso, né? Corta a borda pra calçar aí, mas pode ser 1.100, tá? 6x2. E agora nós vamos mostrar aqui, meu irmão, o Planalto. Tá aqui na carroceria G7, né? 1.200. Isso aqui faz a linha... Não, isso aqui é o 1350. Não é 1.200, Jeff? Você tá batendo a nave, é que eu ia na lateral, pessoal. Então vocês vão me perdoar. No Mercedão, câmbio 6 marcha é o mesmo câmbio que eu fui naquele G7 da Hot Queen, né? Olha aí, que da hora, né? Aqui tem que passar o crachá, ó. Pro ônibus funcionar, eu acho que pra funcionar. Mas que carro bonito, cara. Olha que espotrona. Agora que eu fui olhar, olha que configuração legal, né, cara? Eu não tinha visto dessas poltronas ainda não, viu? No G7. Que bonito, velho. Que cor bonita, espetacular que dá no carro. Piso amadeirado, ó. Carrão novo, né, velho? Carro de empresa é outra pegada, né? Esse carro aqui não é muito... Ó, foi instalado USB, tá? Eu quero fazer isso no meu carro também, só preciso de tempo. Mas não sei se eu vou fazer porque eu já tenho tomada em cima, né? Mas eu precisava fazer. Olha aí. Banheirão. Eu gosto sempre de mostrar o banheirão. Ó, que bonitão aí, ó. O banheirão. Aqui tem água ainda. Tá meio quebrado aí, meio zoadão. Mas pensa num carro bonito, ó. Estelona aqui, pros passados de dinheiro assistir. Uns vidião aí, né, que rola. Eu já viajei bastante pra Planalto, viu? Já fiz a linha ali pro interior da Bahia já. Já fui muito de Planalto, né? Pra Goiânia também, Planalto, né? Que vinha lá do sul, ia pra Goiânia. Carrão top, tá, pessoal? Carrão top. Esse aqui é da Planalto. No chassi Mercedes, bem. Um 1350, tá? 1350. Um banco bem surrado. Pensa num carro que viaja, né? É um carrão que viaja pra caramba isso aqui, viu? Isso aqui vem lá do sul, né? Geralmente vem lá do sul, ó. Gostei muito dessa configuração, dessas poltronas, cara. Gostei muito, tá? Televisores, o walk-in lá no fundo, carro muito limpinho por dentro. A empresa limpa, né? A empresa cuida, cara. A empresa é outro nível. Olha aqui, ó. Tem até um frigobarzinho aqui, ó. Legal, hein? Gostei. Vou mostrar outros carros aqui pra vocês. Outro carro também que voltou pra cá foi esse aqui, né? Que é o pessoal lá que tá agora, tá mexendo a roda. Esse dia tá mexendo o câmbio. Que é da Marcosse. Marcosse Tu, que é o 4-eixo. Olha lá meu amigo TDL lá no fundo, lá, ó. Olha lá, ó. Tem uma carona dele. Olha lá ele lá, ó. Olha lá. Carona do TDL. Daqui a pouco nós vamos lá conversar com ele lá. Mano, então esse carrão voltou. Esse 4x4 que vocês já viram. Agora um carro que eu fiquei babando, velho. Foi esse 1450 aqui, mano, G5, tá? Esse 1450 tá show de bola, velho. Show de bola, é da RPM Turismo, cara. Esse carro aqui, acredito eu que deve ser um 98. Ele já mudou, né, o sistema de vidro, já colocou janela colada. Fica bonito, né, cara? O tal da janela colada também fica bonito. Só que o cara só trabalha com o ar funcionando, né? Aqui, né, eu tenho duas opções, né? Eu tenho mais uma opção, quer dizer... Cadê a porta aqui tá fechada, vou ter que entrar lá por dentro pra mostrar esse carrão. É um LD executivo. Meu amigo Giovanni tá aqui, rapaz. Vocês estão com saudade do Giovanni? Aqui o Corinthians. Vai, Corinthians! Giovanão aí, ó. Só na atividade. Vamos mostrar esse 1450 aqui. Ele tá, fez os cabeçotes, tá, pessoal? Foi feito tudo os cabeçotes. Ó, esse 4x4 eu já mostrei pra vocês no interior, então não vou filmar lá dentro, tá? Eu vou mostrar este carrão aqui na carroceria Mercedes-Benz, no câmbio 6 marcha. Olha os monitor, vou ter que colocar monitor no meu lá também, tá?
é o próximo passo que eu vou dar. Eu já tenho um monitor lá, só falta comprar a câmera. Vou colocar no meu carro. Eu acho muito interessante esse monitor para você ver atrás, para ré, e para você ver os passageiros. Acompanhar a câmera, tá, ó. Aqui é a cama do motorista, né? Como vocês já sabem, ó. Cama do motorista, entra aqui. Essa configuração aqui é muito bonita, né, cara? Fala a verdade, né? O Jeff ainda vai chegar lá, em nome do Senhor Jesus, como você também vai chegar também no seu objetivo. Tá sujo o carro aqui um pouco, pessoal, porque esse carro aqui tava no fretamento. Cara, que legal, mano. É um 1450, velho. LD, olha que visão, cara. Cara, eu preciso de um carro desse, velho. Os monitores aqui, ó. Eu preciso comprar um carro desse e realizar meu sonho de ter um carro como esse aqui. Aposto que a Josi e as crianças sempre vão querer viajar aqui, né? Vai ser difícil, eu vou ter que sempre reservar duas poltronas pra Josi e pra Júlia, porque elas vão querer viajar aí, até elas enjoar e querer ir lá embaixo comigo. Olha aí, pessoal. Aqui com certeza tá na configuração 46 lugares. Com certeza, tá? Eu acredito muito que tá nessa configuração, toda no capacho vermelho. Eu, se fosse ele, eu tinha apanhado azul. É essas cortinas que eu quero para apanhar no branquelo, pessoal. Nessa cor, azul com vermelho. Eu acho que fica lindo junto com o capacho azul. Aqui, se ele apanhasse o capacho azul, ia ficar top. Fica aí a dica aí pro RPM. Eu acho que é isso. A conversora, aqui é o DVD, né? No meu também tem. DVD para tocar os monitores. Tem mais um monitor aqui, tá? Aqui é o banheiro. É o banheiro, a mola funcionando, ó. Certinho, tem que estar funcionando. Tá, ó, aqui, ó, acessibilidade. Que é o DR existe. Eu não sabia que o NTT não exige isso, tá? Não exige acessibilidade. A NTT, a DR sim, tá exigindo. Não exige pro meu ano do meu carro, tá? Não existe. Ah, tinha que mostrar aqui a quantidade. Rapaz, é 50 lugar, cara. 50 lugar. Olha aí. 51 ou... Não, 49, 50. 50 lugar, mano. E tá, num conforto top aqui. Porque, ó, tem até... Ó, tem até encosto de perna, ó. Ó, até os encostos de perna tem, cara. Conforto bom. Ele tá num sistema executivo aqui. Tudo com porta-copo, tá? Carrão top, mano. 14,50, velho. Gostei muito dessa configuração aqui. Achei muito interessante. Tá, meu? É, configuração. Eu tinha muita vontade de montar esse sistema aqui, ó, no branquelo, né? Fazer esse sistema, porque a porta dele é no meio, daria pra mim fechar o sistema aqui, fazer um sistema como esse aqui. Apoiava mais duas poltronas aqui, mas fica caro, cara. Fica caro pra fazer. E fazer gambiarra não dá, né? Tinha que fazer uma coisa, tinha que achar um LD pra mim tentar fazer, né? Mas imagina o trampo que dá. Melhor não, melhor já comprar um. O que eu vou gastar lá é melhor já comprar um. Né? Vamos ver aqui a... Vamos ver o chassi desse carrão aqui. Esse Mercedão bonito, velho. Pensa no Mercedão chique. Tô lá mexendo os cabeçotes. Vamos ver aqui. É isso aí mesmo, ó. Ano 2000, tá? Já é mais novo do que eu falei. Mas ano 2000 já tá mudando quase pro G6. O400 RSD, tá? O400 RSD. Lotação aqui no marca. É, lotação aqui pra cima aqui, ó. A lotação... Olha lá, Paradiso GV 1450, 2021 do 2000, lotação 44 passageiros, o cara aumentou, né, ele aumentou algumas poltronas, por isso que eu falo que não dá nada essa questão aí de aumentar a poltrona, e é o que eu vou ter que fazer no branquelo, tá, vou ter que comprar mais dois jogos de poltrona pra me aumentar a quantidade, beleza? Pelo menos colocar, porque aqui tá 50 lugar, né, o cara aumentou aí mais 6 lugar, essa configuração aqui, tá, ó. Itinerário funcionando aqui, é os botões de comando, muito bonito. Parabéns mesmo ao dono desse carro. O carro tá muito bonito. 1450 nesse ano aqui do ano de 2000, tá, mano? Muito top. Aqui o cara tem aqui, ó, é o carregador de celular dos passageiros. O cara liga aqui, ó, conversor. Ficou bacana esse negócio, hein? Ficou bacana, tá? O carro tá desligado e é isso, mano. Ali, ó. Muito top mesmo para levar o pessoal aí para viajar. Gostei do carro dele, a configuração ficou show de bola. Essa configuração aqui, ó, tá? É desse pessoal aqui, beleza? Dessa empresa que fica aqui no Paraná, não sei que lugar. RPM Turismo, cara. Gostei, hein? 14,50. Eu vou fazer até a tub.
a tub aqui, ó. Vai ser aqui, ó. A tub, certo? 1450 TDL. Vou mostrar isso aqui, não precisa. Estrela d'Alva tá aqui também. Pessoal, Estrela d'Alva tá aqui hoje no TDL. Olha aí. Estrela d'Alva aqui tá mexendo aqui, fazendo um trampo geral aqui, tá, ó. Estrela d'Alva do meu amigo Marcinho aí, do pessoal de Paranavaí, que o Marcinho trabalha. Do Robson. Robson, salvão aí se você estiver assistindo aí, meu irmão. E aqui tá a galera reunida, ó. Quando você vai trocar? Tá baixo. Ó que galera bonita. Carrache, né? Carrache Turismo. Carrache Turismo lá de Loanda, pessoal. Pensa numa empresa qualificada, a gente vai mostrar o busão deles ali também. Eles vão assistir depois no canal aí, ó. Pai e filho, ó. Dá pra ver, não dá nem pra pedir DNA. Pai e filho. E ó, meu pai. Nós é parecido, né, mano? Fala a verdade. Olha lá, cara. Mas ó. Aí, TDL. É dois careca, três, né? É. Eu, você e o Ludamir. Exatamente. Três careca. Quem mexe com 11 é. É isso aí, irmão. Eles vão ficar. Não, o pai não fica mais, não. O pai já passou. O pai começou velho, por isso que não ficou. É. Agora esse aqui tá começando novo. É. Esse vai ficar igual nós. Deixa ele. Pessoal, aqui tá o carrão Estrela d'Alva, ó. Daqui a pouco nós finaliza com o TDL aí. E vamos mostrar o carrão aqui, ó, dos meninos lá de Loanda, pessoal. Precisou o fretamento aí, ó. 99144-5897. É o contato do pessoal da Carrache Turismo. Pensa num carrão qualificado. Hã? Carrão dos meninos aqui é top, ó. Tá aqui também revisando. É um Volvo, né? Um Volvão aí. É, não sei qual a motorização, mas é um Volvão. Da Carrache aí, tá no turismo também. Precisa de fretamento, pessoal, daí da região dos caras. Ó, Estrela d'Alva aqui tá mexendo um cubo de roda, tá mexendo. Esse sistema aqui, ó, é igual ao do Branquelo, tá? Sistema individual aqui, esse eixo aqui, ó, do Volvo, ó. É igual ao do Branquelo, mesma coisa, bolsa de ar, mesmo sistema, tá? TDL descobriu que a roda tava com zoado, só que é freio, só que já é freio a disco, né, pessoal? Olha o tamanho disso aqui. Olha o tamanho da pinça de freio, irmão do céu. Dá trabalho, hein? Mas o mesmo sistema que tem lá no meu carro é o sistema desse carro aqui, desse chassi Volvo aí. Tá, e aqui é o G7ão, tá? No toco aqui do pessoal da Carrache Turismo. Vocês veem aí, são o pessoal lá de Loanda. Olha aqui, capachão bonito, carrão Volvão. Tá no G7, tá aberto lá no fundo. Olha que lindo, cara, por dentro desse carro. Todo no azulzinho. Ixi, tem celular tocando aqui pra dentro, rapaz. Meu Deus do céu. Acho que é dos mecânicos aí, deve ser do doido, certeza. Ou do TDL, né? O TDL deve estar fazendo alguma coisa aqui. Ó, motorzão aqui, quantos lugares é? 44 lugares, acredito eu. É, não, 42. 42? É, 40, 41, 42. 42 lugares, não dá pra ir lá no fundo, que tá mexendo aqui, ó, na tampa de válvula desse motorzão aqui. Não sei que motor que é. Olha o tanto que recrina essas poltronas, cara. Pô, legal, hein? Carrache Transporte, mano. Top, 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 top. Olha a tampona aqui do motor, tampa de válvula aqui, ó. Carrache Transporte é o nome do carro. Tá aqui arrumando o motorzão do Volvão. Muito bonito também. Então esses são os carros que hoje tá aqui, tá, pessoal? Lembrando que vocês ligarem aqui, vocês têm que agendar, né? Pra deixar o carrão aí. Tem que agendar pra deixar o carrão aí, porque é muito trampo, né? Muito ônibus, velho. Todo dia. Ó o motorzão. O motorzão vai ficar zero, tinindo de novo. É um Volvão, muitos corre, mas que na nossa região tem bastante mecânico especializado, graças a Deus. Aí. Eu acho que deve ser um D7 isso aí, né? Eu acho que deve ser um D7 esse motor, se eu não tô enganado. Vou perguntar ali pro dono. Isso aqui é o... Esse aqui é o D7 ou... É um B7. B7? Um B7, 380 cavalos. 380, né? Ó. Motorzinho... É um B9, 380 cavalos. Ah, B9. Top, hein, cara? Top. Legal, hein? Bacana. Mesma cavalaria do B9. Ó, tinha um celular tocando lá dentro. Não sei de quem que é, cara. Eu vou... É. Tava tocando lá. Falei, ô, é do TDL ou dos meninos aí? Nosso canal, o TDL tá localizado aqui no Sarandi, mais uma vez, meu amigo aqui, ó. Fala com o mecânico mais lindo do Brasil, trabalha aqui. Olha lá, o doido, o doido disse que ele é o mais lindo do Brasil, você imagina o mais feio. Como que não é? Fala aí, meu irmão. E nós temos uma vaga
Ah, verdade. Oh, você que é mecânico, que queira trabalhar aqui no Sarandi, procure o TDL. Eu vou deixar o telefone dele aqui na descrição. Não, já passa o telefone aí. Pera aí. Para na bus, mas fala seu telefone. É o 44-99987-2719. A capa desse vídeo vai ser: precisa de um mecânico com experiência para trabalhar aqui na Paranabus, certo? Como que você paga? Por mês, semana, diário? Salariado. Salariado, tá registrado? Registrado, certinho. Top, vai trabalhar aqui na Paranabus. Entendeu? Né? Chega aqui, você vai conversar com ele, né? É. Conversar com ele, tudo certinho. Ele tá precisando urgente do mecânico para vir trabalhar, um ou dois, né? Que você é aqui da região, de Maringá, de Mandaguaçu. De onde você for da região aqui de Sarandi, Marialva, vem aqui na Paranabus, tá precisando de um mecânico, tá? Mecânico pra trabalhar aqui. Beleza, cara? Procura o TDL. É um cara fácil de lidar, porque eu acompanho aqui a rotina, já acompanho a rotina nessa oficina, já fiquei mais de uma semana trabalhando aqui. É um cara que não é zica. O cara fala que é zica, não é, irmão. É um patrão de boa. Nunca vi ele chamando a atenção de ninguém aqui. Não sei se ele tava fazendo média, mas... Nunca vi. Depois vi. No cantinho e chora. Eu nunca vi, mano. Não. Mas é fácil trabalhar com o TDL. Tá precisando de mecânico, tá? É, mecânico a diesel. Mecânico, pode ser. Quiser aprender também, meio mecânico meio também. Oficial, meio oficial. Pode vir também. E aí vai aprender. Não, não tem segredo. Você querer trabalhar, irmão, tem. Tem. E se eu souber de alguém também, vou mandar vir aqui. Sim, o cara que quer trabalhar, desempregado, pai de família. Mas, mano, só se você tiver compromisso, tá? Sem compromisso, nem preciso procurar o cara. Porque vim aqui também, não aguentar a pressão, e já vai se jogar. Exatamente. É de segunda a sexta-feira, trampo aqui no TDL, certo? Filé, mano, procura o cara, o telefone vou deixar aqui no vídeo, já tá aí pra vocês no vídeo, aqui e na descrição. Não adianta mandar mensagem pra mim, porque não é eu que vou te empregar, é o TDL. Beleza, pessoal? Tamo junto? E até o próximo vídeo. Fui!